como um cordeiro mudo, suportando tudo, tudo sem se queixar, caminhando entre peregrinos, ricos, pobres e meninos, a mostrar que ele queria dia a dia revelar que nada se compararia ao grande amor de quem a própria vida dá por alguém que nunca mereceu. Coitado e com espinhos coroado, morto, pendurado numa cruz, e daquele dia até o dia amanheceu, o sol não deu sua luz. E yeah.